sometimes I'm feeling high, but sometimes I'm feeling low. I wanna stay inside, I could call my bed my home. I've been trapped inside my mind, that's what keeps me in the zone. I think that I'll be fine, but I do not really know. Yeah, it's too late for me, not too late for you to be great. You see, the pain's worth the truth. I don't wanna be just someone that's new. I speak my mind so free, so you could hear the truth. Yeah, I know that we all have fear. In the back of our minds, we hear the devil that's in our ear. Let it push you to see more clear. I don't wanna think about the pain no more. Everybody's not the same. We all open different doors. Yeah, we've all got different brains. That's what keeps starting these wars. I just stay within my lane. Hope my words even score. Que você quer, doidão? Que você quer? Rapaz, parece que eu consegui te pegar finalmente, né, rapaz? Vou te falar uma coisa, meu rapazinho. Ninguém entra na minha frente assim de repente fazendo o estrago que você fez, entendeu? E você vai pagar caro por isso. Tá pensando que é quem, hein, rapaz? Você tá pensando que é quem, seu moleque? Você estava tentando me matar, pô. Você queria que eu fizesse... Vocês queriam que eu fizesse o quê? É óbvio que eu fiz isso que eu tive que fazer, entendeu? Meu amigo, você me deu um prejuízo. Foi de quase, mais ou menos, 2 milhões de dólares, entendeu? Você se meteu na minha frente. Eu não vou deixar isso barato. Que prejuízo é esse? Que prejuízo é esse de 2 milhões de dólares? Ninguém faz isso comigo, entendeu, seu moleque? Você simplesmente destruiu, acabou com o helicóptero meu, entendeu? E além disso, e além de me dar esse prejuízo do helicóptero, você matou um dos meus melhores agentes, entendeu? Um dos meus melhores capangas, você botou na vala. Eu só tô me defendendo, entendeu? Só tô me defendendo. Ô, seu moleque. Você tá vendo isso aqui na minha mão, rapaz, hein? Tô vendo. Poderia acabar com você agora, entendeu? Dava um fim em você agora mesmo, te cortando inteiro. Mas eu não vou deixar isso barato assim, não, tá ligado? Levanta aí, ô seu moleque. Vambora, levanta aí. Caramba, velho. Vambora, rapaz, levanta! Tá escutando o chefe, não, rapaz? Peraí. Levanta, moleque. O negócio é o seguinte. Eu vou, primeiramente... Amassar essa cara. Calma aí, pô. Calma aí. Ai, caramba, peraí, velho. Levanta. Peraí, Levanta, porra. Ai. Dera. Vem não, doidão. Tá vem doido? Não. Tá doido, miserável, hein? Tá doido? Não é pra... Não é pra te esquivar, não. Peraí, peraí. Peraí. Peraí uma ova. Me mata logo, pô. Se for me matar, entendeu? Você já me bateu demais, velho. Eu não vou te matar não, ô seu moleque, entendeu? Eu vou fazer você sofrer e pagar cada centavo que você me fez perder e ter prejuízo, entendeu? Vamos fazer o seguinte, eu tô ligado que você tem um irmão, um tal de PH, não é isso? Ai, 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 você vai sofrer, meu parceiro, você vai sofrer muito, entendeu? E até lá chegar seu fim, eu ainda vou fazer você chorar muito ainda. Aí, ô! Vamos atrás do irmão dele e trazer ele aqui. Fique de olho nele aí, viu? Não deixe esse cara nem piscar. Bora! Positivo. Ô, doidão. Que você quer, rapaz? Tô com sede, mano. Saliva. Você bebe saliva? Seu chefe pede pra você beber saliva também? Faz bem? Ô, doidão, ô! Ô! Rapazinho, não enche o saco não, rapaz. Fica na tua, entendeu? Fica na tua, rapaz. Como é que você se sente sendo o cachorrinho do chefe? Você morreria por ele? Morreria por ele ou... Você tá tirando pra minha cara, né, rapazinho? Eu acho que o único aqui que tá prestes pra morrer é você, entendeu? Para de ficar falando asneiras, para de ficar falando besteira, senão eu adianto logo a tua morte aqui e te estraçalho, entendeu? Mas se o chefe. Se o chefe. Se seu chefe quisesse pegar sua mulher, o que você ia fazer, hein, doidão? Você ia liberar ou. Você ia proteger sua mulher? Porque parece que você é um pau mandado, né? Você tá me tirando, moleque, hein?
Rapaz. Você tá pensando que eu sou o quê, hein, seu moleque? Hein? Rapaz, o negócio não me é o seguinte. Eu te matar aqui não e bater de frente com o meu chefe. Você me matar? Você me matar? Você escutou o que o cara falou aqui, não? O seu chefe, no caso? Você não pode me matar, doidão. Quem quer me matar é ele, só ele. Se você me matar, acho que você vai morrer junto. Então é melhor você abaixar essa arma aí, entendeu? E ficar na sua. Ô, doidão, pera aí, rapaz. Calma aí, doidão. Calado, moleque. Entendeu? Calado. Ele é meu chefe. Eita, que isso, velho? Caramba. Que isso? Peraí. Levanta. Peraí. Bora, TJ. A gente veio te buscar. Fred? Caraca, velho. Bora. Graças a Deus. Vambora, velho. Eu não quero ficar mais aqui, não. Vambora. Caraca, graças a Deus. Eu pensei que eu ia morrer hoje, ô Fred. Fica tranquilo, rapaz. Você tá na minha mão, entendeu? Aqueles caras ali, os caras que estão atrás do PH, entendeu? Eu tenho que falar isso pra ele. Caramba, velho. Porta daqueles caras não existe mais, entendeu? Caramba. Ô Fred, como é que você me achou ali? É quase impossível você me achar ali. Ué, mas que óbvio, né? Eu marquei com você no posto da gasolina naquele local. Chegamos, chefe. Podemos descer. A gente fica na frente fazendo Pode ficar fazendo contenção, por gentileza. Perfeito, eu avistei a perseguição do indivíduo contra você, certo? E esperei o momento certo pra agir. Entendeu? Eu já tava observando há tempo já. Ah, você... Então... Ah, é, pô. A gente ia se encontrar no posto. Então, com certeza, você viu na hora que eles chegaram, né? Eu vi tudo, entendeu? Você apanhando, a covardia... Entendeu? Caraca, por que você demorou tanto então, depois que eu apanhei, depois que aconteceu aquilo tudo comigo, entendeu? Os caras me torturaram ali, por que você não interviu isso aí? Ué, não tava no momento certo, entendeu? Tinha muita gente no local, então não pude fazer nada. O importante é que você tá bem, então você quer ir pro hospital. Não, eu tô bem, ó. Aqui tá de boa, mas por que a gente veio pra sua casa? Eu quero mostrar isso aqui pra você. Tá vendo esses dois carros? Ah, são os Honda Civic, pô. Você conseguiu fazer? Eu não, né? Meus garotos. E seguinte, os carros estão prontos, entendeu? E você vai ter que fazer o serviço amanhã pela manhã, certo? Você e o PH. Amanhã pela manhã, Fred? Amanhã pela manhã? Não vai dar nem tempo, pô, de planejar, pô. Pois é. Não ia dar tempo se você não tivesse sido capturado, né? Mas como você foi, você só vai ter tempo pra dormir, entendeu? Quero isso pronto amanhã de manhã. Beleza. E tá bom, então eu vou dormir. Amanhã de manhã você passa pra gente, então, pelo menos um resumo, né, velho? Tá ok. Eu espero, então, vocês amanhã de manhã, certo? Beleza, mano. É, tamo aí, ô Fred. Só passar a missão aí, velho. Perfeito. 6:30 da matina, entendeu? E agora eu só vou dar aqui algumas informações sobre essa missão de vocês dois. É, vocês vão ter que tentar parar uma carreta pra mim, entendeu? De novo esse negócio de carreta, Fred? Como assim parar a carreta, meu? Vocês dois só reclamam, entendeu? Ué, não, tá, explica aí. Olha só, aproveita que tá pela manhã, entendeu? Tem pouco trânsito, então não vai ser nada difícil, certo? Uhum. Preciso que vocês parem ela, porque tem mercadorias muito importantes nessa carreta, entendeu? Inclusive, vai estar indo com vocês um contratado meu. Preciso que você pare a carreta pra ele dirigir ela, certo? Trazer de volta. Entendi. Alguma dúvida? Não. Chegar lá, parar a carreta e tentar roubar a carreta, no caso, né? Mas aqui, como é que a gente vai fazer? A gente vai ter que deixar um carro pra trás? Pra dirigir a carreta? Como é que vai ser? Aí vocês vão ter que dar um jeito, entendeu? Eu só preciso dar a carreta na minha mão, certo? Ué, mas a gente vai estar dirigindo, Fred. Eu tô falando isso. A gente vai estar dirigindo. Como que a gente vai parar a carreta? Só se a gente capotar ela. Entregar a carreta pro meu contratado, entendeu? Ele vai trazer a carreta pra mim, não você. Ele vai estar, então, comigo no carro, né? Isso, ele vai com agora você, entendi. Eu falei. Agora entendi. Quem que vai dirigir a carreta aí, cara? O contratado. O meu contratado, dele. Né, PH, tá fazendo de beleza, surdo, porra. Beleza, agora eu entendi, Eu vou estar de helicóptero, certo? Acompanhando vocês, passando algumas informações, pra aí também, pra que caso aconteça alguma coisa nessa ação aí, eu intervir, tá ok? Beleza, então. Beleza. Então tranquilo, boa sorte, pode ir. Ô, Josefino, vai lá com ele lá, por favor. Sim, senhor, chefe. Cara, vai com calma que eu tenho medo, hein.
Sometimes I'm feeling high, but sometimes I'm feeling low. I wanna stay inside, I could call my bed my home. I've been trapped inside my mind, that's what keeps me in the zone. I think that I'll be fine, but I do not really know. Alô, tô na escuta? Na escuta. Seguinte, uma coisa que eu não falei pra vocês, eu vou falar agora, certo? Esse aí é o último serviço, entendeu? E esse serviço aí vai valer pra quem vai pegar o diamante. Porém é o seguinte, leva o diamante que chegar na minha casa primeiro, entendeu? Está valendo a partir de agora, entre você e o PH. Boa sorte. Caraca, mano. I don't wanna think about the pain no more. Everybody's not the same, we all open different doors. Yeah, we've all got different brains, that's what keeps starting these wars. I just stay within my lane, my words even score. I just try to keep it real, find a way to buy a meal. Find a way to make a deal, find a way to help us heal. I don't wanna have regret, that's what pushes me to get everything I wanna get, work with every single breath, yeah. In the back of our minds we hear. Even score. I just try to keep it real. Find a way to buy a meal. Find a way to make a deal. Find a way to help us heal. I don't wanna have regret. That's what pushes me to get everything I wanna get. Work with every single breath, yeah. I know that we all have fear. In the back of our mind. Outra jota. Opa. Você fez isso, rapaz? Isso o que, Edu? Deixou eu chegar primeiro aqui, cara. Ah, velho. Teve uma vez no bar lá que o Fred marcou com a gente lá. Eu escutei você no telefone. Você acha que você tava falando com seu pai. E você falou que ele tava precisando, que você ia conseguir o dinheiro. Então eu acho que você tá precisando mais do que eu, entendeu? Então cara, por isso que. Você não sabe o quanto que eu fico agradecido, cara. Agora eu vou conseguir ajudar meu pai a pagar a cirurgia dele. Graças a você. Ele não vai se dar mal, cara. Não, vai sobreviver. Não, pode ficar tranquilo. Não precisa nem agradecer, não. Tá de boa. Você tá precisando mais, mano. Entendeu? Eu não. O dinheiro sempre é bom, sempre bem-vindo, né? Mas. Deixa pra lá. É melhor ajudar seu pai lá mesmo, entendeu? Entendi, mano. Valeu mesmo, hein, cara. Obrigado. Tamo junto aí, pega.